ganhe essa próxima corrida e o campeonato será seu. Um pódio! Agora aproveita esse resultado para garantir a vitória na próxima.
bagulho. Em 400 metros, vire à direita. Treinando, eu tô curtindo demais. Pegando só os sons mais irados o dia todo. Fiquem ligados, Ninja Tune Radio. Stand for the true value.